pessoal, bem-vindos a mais um vídeo. Nesse vídeo eu vou falar do meu primeiro sistema operacional Linux que eu usei. Esse aqui é o Big Linux, agora está na versão 19. Eu conheci o Big Linux na versão 4. E foi um sistema que me chamou muita atenção, que era bonito e vinha com muitas coisas. Aqui ele está numa máquina virtual, eu coloquei aqui só para demonstrar o sistema. Ele está muito bonito e leve. Tem uma configuração, ó, tem essas três áreas de trabalhos aqui que dá para escolher. Na instalação tem uma opção que quando ele está instalado você só ocupa 2 GB do espaço, 2,40 GB do espaço de armazenamento. É muito pouco. Em comparação com os sistemas operacionais de hoje, essa aqui para mim foi a melhor aparência que eu encontrei dele, das três. Eu vou mostrar de uma por uma. Nessa barra de pesquisa aqui, você só precisa escrever o que você quer. Olha, vem com vários aplicativos aqui, daqueles da web. Isso facilita bastante, basta fazer login em qualquer um deles. E aí você vai ter a sincronização da sua conta. Gerenciador de janelas, de pastas, na verdade, esse aqui. E tem aqui esses outros programas, aplicativos, ó. Impressora, tudo bem organizado, muito fácil de encontrar. Esse aqui é o desempenho do sistema, né? O monitor do sistema. O computador funciona bem rápido, sem travar. Tô pensando seriamente em mudar para esse sistema. Tô apenas testando, vendo como é que instala os programas, ver se tem alguma diferença pro sistema que eu tô usando. Olha o consumo de memória, é baixíssimo. Multimídia vem isso aqui. Joguinhos. Quantidade de joguinhos que tem aqui para quem gosta. Isso aqui eu nem sei jogar. Para internet tem isso aqui. Vem com Chromium. Tem gente que não gosta do Chromium, porque ele vem em outros programas e as pessoas pensam que é vírus. Mas se você gosta do Chrome, ó, muito fácil de instalar. Basta escrever Chrome. Escolher aqui a primeira opção. Clicar aqui em transferir. E aceitar. Já vai baixar direto para Linux. Está aqui em cima, o ponto .deb. Enquanto isso, bora ver outras coisas. Gerenciador de download. Na verdade, acho que é um acelerador de download, né? Concluiu aqui o Chrome. Prosseguir com a instalação. Baixou rápido e está instalando rápido também. Pronto, concluído. Vamos ver onde é que ele ficou. Vamos aqui em internet. E aqui está. Pronto. Muito fácil. Gráfico vem com esses programas, vem com o GIMP, como se fosse um Photoshop do Linux, só que grátis, né? Sem precisar craquear nada. Escritório daqui vem com LibreOffice. Deixa eu ver aqui qual é a versão dele. Tá bem parecido, né, com Microsoft Word. Que legal que ele já deixou assim, nesse estilo. As barras de cima aqui.
Uma vez eu instalei o LibreOffice num computador de um cliente e ele, ah, eu não sei mexer nisso. Tá aqui, ó. 6.3. E aqui nas configurações dele, tem essas definições aí. A sombra da janela, remove. Pode adicionar. Lembrando que esse aqui eu iniciei na versão light dele, né? Bora ver o que é que tem aqui na aparência. É bom que aqui tem três tipos de aparência. Também nada te impede de instalar novas. Talvez eu faça um vídeo de como mudar os ícones das pastas. Acho que deve ser fácil. Mas para mim essas pastas aí estão muito bonitas. Não precisa nem mudar. Calculadora. Tem vários calculadores aí no meio. Só apertar nesse botão que vai aparecer um bocado. E aqui impressora, é só adicionar uma impressora. Eu nunca precisei instalar drive de impressora no Linux, basta colocar o USB e já reconhece. Aqui no menu, como eu disse, é só escrever que aparece o que você quer. Isso é bem legal do que ficar procurando de um por um aqui, guia por guia. E aqui nós temos a loja de aplicativos. Procurei pelo Blender, tá aqui o Blender, ó. Só clicar em instalar, pronto. O tamanho dele aqui 25 MB. Vamos lá, vou iniciar agora pela outra aparência que ele tem. Aquela lá foi a primeira que eu mais gostei. Eu testei de uma por uma, aquela lá foi que me chamou mais atenção. A primeira lá, na verdade a última, né? Aquela LXQT. E agora bora nessa daqui. Essa aqui eu não gostei muito não, mas eu achei muito legal essa abertura, hein? Aparece aí o dia, a hora. Eu só não gostei muito dessa por causa desse menu dele. A organização aqui dos ícones, olha como é que tá. Esse menu aqui eu não achei legal, porque você vem com o mouse pra cá, pra um canto, e depois você tem que ir lá pro outro lado. Mas o legal é que basta você escrever também aqui, basta saber o que é que tá procurando, ó, coloquei aqui a aparência. Já apareceu, ó, GIMP. Então isso ajuda, mas se for só pra arrastar o mouse, isso cansa. Você vem aqui numa extrema, apertar e vai dar na outra extrema pra procurar o que você quer, ou não, só aperta no botão super, né, que é a janelinha do Windows, e já tá com o mouse mesmo pro lado de lá, se você for igual eu, destro. Aqui ó, você pode desbloquear a barra de tarefa, não sei se esse é o painel o nome na verdade, né, e aqui você tem vários menus. Eu achei isso aqui também legal, porque você não fica preso só num modelo, num padrão. Ó, vou mostrar alternativas.
Esse aqui que eu achei mais legal, gostei desse. E tem o outro também, que é só uns iconezinhos, eu não lembro como é que eu coloquei ele quando eu estava experimentando aqui o Big Linux. E aqui o LibreOffice. E aqui algumas ferramentas da área de trabalho. Dá uma reiniciada aqui. Agora eu vou iniciar com outro ambiente de trabalho. Achei muito legal esse nome aí, todo colorido. Lembra algo assim bem retrô. Não sei se essa era a ideia. Escolhi aqui o primeiro agora. Então, se está pensando em instalar um sistema operacional Linux, eu recomendo muito o Big Linux. O pessoal ajuda bastante quem está tendo dificuldade de instalar programas. Olha aqui, isso aqui eu tinha uma curiosidade de saber se o terminal era fácil de instalar. Mas como é baseado em Ubuntu, é muito fácil. Aqui eu vou instalar o Blender. Como eu já estava antes para usar, nem precisava escrever sudo, mas tudo bem. Eu gosto muito de usar o terminal porque parece que se torna algo universal. Parece que tem algumas distribuições que é um pouquinho diferente, mas a pessoa se acostuma com essa distribuição. Terminou de baixar, agora está instalando. Isso serve para qualquer programa que você quer instalar. Eu vou abrir agora o Blender. Até que está se comportando beleza, assim, está travando normal. Pronto. Aí no menu também, ó, só escrever Blender aparece. Vamos continuar aqui agora com a verificação do que tem nesse sistema. Se você já conhecia o Big Linux, deixa aí no comentário. Se é a primeira vez que você está ouvindo falar, faça uma visita lá no site deles, tá? E o link aí na descrição. O link para te baixar, tu pode gravar num CD ou gravar no pendrive. Testar o programa sem precisar instalar no teu computador. Dá para te brincar com o Big Linux, igual como eu estou fazendo aqui. Coloca o CD no computador, roda. Usa o programa. Depois só tirar o CD e pronto, volta pro teu sistema normal. Às vezes a gente tem medo de mudar de sistema, até mesmo a pessoa que já está usando Linux. Tem medo de sair daqui, de que está acostumado. Mas faz isso, testa. Gostou, troca. Eu acho muito legal as facilidades que já vem aqui no Big Linux. Vem pensando no usuário. No que ele está precisando naquele momento. Foi isso que me chamou a atenção, porque eu, na época que eu conheci o Big Linux, eu gostava de jogos. E ele vinha com vários emuladores, já tudo configurado. E eu achava isso muito legal. Eu acho que eu falo muito, muito legal. E aqui são os programas que tem para instalar nesse, que são os instalados. Tem o Blender que eu instalei. Se
Eu também achei legal. Agora veja só uma coisa aqui que me chamou muito a atenção nesse sistema. É isso aqui, ó. Compartilhamento. Procurar compartilhamentos. Esse aqui é top, que tu só coloca o nome de usuário do computador que você quer, que já é o servidor ou que está compartilhando a pasta. Você coloca o usuário e a senha dele. Aqui no caso é meu computador real. Agora eu vou acessar ele, ó, pelo virtual. Até que as pastas compartilhadas que eu tenho. A impressora também aparece. Isso aqui eu achei muito top. Eu não conhecia esse método aqui. Pronto, tá aqui, ó. Não precisei fazer nada. Só escrever isso aí, pronto. Isso aqui é uma imagem que eu tinha salvo antes. Deixa eu ver se eu consigo definir ela como um papel de parede. Bora editar aqui essa imagem. Bom, não estou achando aqui a opção para botar ela como papel de parede na própria foto. Mas eu sei como colocar. É só clicar na área de trabalho, o botão direito que aparece, papel de parede. Opção de área de trabalho. Deixa eu abrir aqui a imagem rapidinho só para editar. Você vê bem aqui, ó. Escolhe isso aqui, ele faz tipo uma cópia daqui, segurando Ctrl, apertando com o botão direito. E com o outro botão tu solta o Ctrl e só aperta que ele vai criando as cópias, ó. Ctrl Z. Agora sim, vamos lá. Tá aqui, ó, configuração, configurar área de trabalho. Aí já tem várias fotos. Aí, se eu quiser adicionar uma imagem personalizada, é assim. Veio com um monte de foto legal. Vem aqui para atualizar, né? Vem para organizar os ícones. É uma opção que mostra só miniatura. Se para computador que é fraquinho, a gente coloca miniatura em vez de. Coloca ícone em vez de miniatura. Aí o computador fica mais rápido. Deixa eu ver que joguinho é esse aqui. Campo minado. Então era isso, pessoal. Espero que tenha gostado aí do Big Linux, um sistema operacional completo. Por isso que o nome dele é Big Linux. Já vem completo, vem com tudo. Então vou ficar por aqui nesse joguinho só perdendo. E até a próxima. Gostou do vídeo? Já sabe, dá aquele like aí. E valeu, até o próximo.